A Câmara de Vereadores entrou em recesso na noite de ontem, depois de ter realizado duas sessões solene. A primeira tratou de alguns projetos importantes, como é o caso do que altera a data base de reajuste anual dos servidores públicos municipais. Outro cria cargo de diretor de departamento de engenharia no quadro de serviços de provimento em comissão. Muitos projetos e indicações nas duas últimas reuniões aqui da Câmara de Carmo do Rio Claro, depois desse recesso que está entrando hoje. A gente vai falar com o presidente aqui, é isso mesmo, presidente? É bastante indicação, bastante projeto, alguns projetos polêmicos. Normalmente todos os projetos geram discussão, porque o que é bom para um lado nem sempre agrada 100%. Mas graças a Deus terminamos hoje a última reunião ordinária antes do recesso em paz. E graças a Deus hoje os vereadores estavam mais tranquilos. Espero que no ano que vem assim aconteça o ano inteiro. E em relação ao recesso, não significa que os vereadores estão de férias. Eu, por exemplo, como presidente, venho à Câmara todos os dias e em caso de necessidade de alguma convocação de reunião extraordinária para o bem da população de Carmo do Rio Claro, estou pronto a convocar a qualquer hora para que não atrase o andamento do Executivo, para que alguns projetos que possam beneficiar a população não fiquem engavetados e sem votar. A segunda reunião tratou dos projetos sobre as receitas que fixa o orçamento para 2012, junto com as emendas já aprovadas na sessão passada pelos vereadores. O orçamento de 2012 foi votado de acordo com as entidades, as emendas que as entidades pediram, todas foram votadas a favor do jeito que as entidades pediram, então não pode reclamar da Câmara. Se tem atraso de repasse do Executivo, não é culpa do Executivo, é falta de dinheiro, a intenção do Executivo é boa, mas, repito, as entidades não podem reclamar do Legislativo, porque todas as emendas que as entidades pediram para que fosse feita, foram feitas e foram votadas favoráveis. O presidente da Câmara, Luiz do Piso, também comentou sobre a situação que vivem as entidades na questão do atraso do pagamento feito pela Prefeitura. Segundo Luiz, uma verba já foi liberada pela presidente Dilma Rousseff e será distribuída no município. Justamente, no último final de semana, quinta ou sexta-feira, parece que chegou uma verba de R$1 milhão do governo federal para dar socorro às prefeituras, que houve uma queda no fundo de participação do município, e agora o presidente do Brasil resolveu mandar, como é, isso é de praxe, todo ano o presidente Lula também mandava as prefeituras que se encontravam em dificuldade, quase todas as prefeituras do Brasil, e isso vai servir muito para que pague o atrasado das entidades, para que os funcionários das entidades não fiquem lesados trabalhando sem receber, porque é muito triste, o funcionário que trabalha, a única renda que ele tem é essa, e ele tem necessidade em receber em dia. Para o comandante dos trabalhos na Câmara, a participação da comunidade nas reuniões é de extrema importância. Espera poder contar com a população no último ano do mandato 2008-2012 na Câmara. É muito benéfico se a população participar mais das reuniões. A gente, vendo a casa cheia, a gente fica mais entusiasmado para trabalhar. Mas se a população não vir até a Câmara, nós mandamos as notícias até a casa da população. A Onda Sul mesmo está fazendo um excelente trabalho, cobrindo nossas reuniões e divulgando nossos trabalhos para a população ter uma imagem mais positiva dos vereadores, que não é aquela imagem que o vereador vem aqui só uma vez por semana e para receber. É totalmente o contrário. Nós, graças a Deus, temos uma Câmara de 9 vereadores e todos eles são atuantes, cada um em um segmento da sociedade, e espero que a população reconheça e perceba o nosso trabalho, que somos todos pessoas de bem e queremos o bem de Carmo do Rio Claro. Não foi à toa que me candidatei a vereador, foi para tentar fazer alguma coisa para a população de Carmo do Rio Claro. E graças a Deus, acho que estou fazendo.